intestino vê se divide. Alonga, alonga bem. Intestino. Tá alongado, querido? Com certeza. Tem que estar sempre pronto. Tá, beleza. Mano, você quer ver que isso? Vou bater no fuga. É o Zicas, meu ninho? Não, vamos, minha furinha. Vamos, minha furenta. Marcha na boneca. Olha lá, anti-doping. Vai cair no doping. Vai cair no doping. Valente café, não faz mal. Dá aquele buffzinho. E aí, mano? Você tá animado pra chegar nos playoffs? Chegar hypado? Já falaram a situação nossa? Não. Se a gente ganhar os dois jogos e a Loud e o Flamengo perder, a gente fica em segundo. Se a gente ganhar os dois jogos e um desses dois times perder um jogo, a gente fica em terceiro. E se a gente ganhar os dois jogos e acho que os dois não perderem, acho que a gente fica em quarto, uma parada assim. Forte, forte. Aí não sei. Bora zicar! Não sei. Então tem aquele fator de torcer e zicar um pouco também. Justo. Mas também não. Se acontecer de ganhar e não mudar nada também. Eu não sei o que muda muito lá para os playoffs, então. Ah, vamos fazer o nosso, é isso que importa. Sim. Para de trazer energias negativas para esse recinto. É sério, o Michel, ele é muito burro. Deixa ele jogar ali. Deixa o cara jogar, mano. O juiz não entrou na sala ainda. Sem energias negativas nesse recinto. Vai acontecer alguma coisa. Existe o mundo, existe. É difícil? É. É difícil. Tenta aqui o meu clube no bar. É difícil, mas nem é possível. 11k, vamos ver. Vamos, meu ratinho. Me disseram que hoje quem vai puxar o grito de guerra é o Betão. O Betão. Betão, Betão, é tu que puxa o grito de guerra hoje. É o homem. Todo. Eu? É. Não tem essa de não falar nada. Não, você tirou isso. Não tem essa de não falar nada. Não, você tirou isso. É. Você não vai falar nada, Betão. Bora lá. Marcha. Se Jesus está comigo, não tá aí. Essa é forte. Ó, pra classificação hoje, hein? Se é pra ganhar! Se é pra ganhar! Se é pra perder! Se é pra perder! Como é? E comunica bem nas fights, tipo, não espera dar errado, comunica antes pra saber como a gente quer lutar, tá? Bom jogo, vamos dessa porra. É, que não vai pegar isso. Eu acho que é só duas três por fora. Aí eu saio de lá, se eu saio da torre eu morro. Caralho, ele é elétrico? Ele é legal. Capeta! Olha lá. Capeta! Batação de ataques! Respeita! Demônio! Dano por minuto! Dano por minuto! Caralho! Você tem um caralho de dano por minuto! Demônio, eu trago, cara! Sem massagem, né, Leleco? Sem massagem, viu? MVP é teu, peguei. Tem que pegar umzinho. Quatro vezes stack. Aí eu morri, eu perdi. E aí, meu Lucas? Animado pra finalizar essa fase do grupo? Pra caralho, espero a gente ganhar pra gente conseguir a semifinal direta, hein, Clã? Hypadão pro playoff. Caralho! Porra! Bora, Lucas, bora. E tu, tá hypadão? Hypadão, bu. Entrar no playoff com aquela moral zica? Aquela moral zica. Vamos! Quem vai ficar segurando o meu celular?
Cielasa te ligando? Vamos lá. Cielasa fica ligando pro Lucas. Todo mundo. É da Jim. Muito salário. Bora? Isso. Bora, pra cima. Só depende de nós agora pra segundo lugar. Bora. Aqui, ó, época de jogador, Danjo. Aqui, ó. Categoria de base do Cruzeiro. Você é louco. Sub-20. Essa é por você, Mika. Meu diabo da mentira. Essa é pelo Mico. Mas alguém vai tomar uma cerveja com. Deu. Você quer que você o cara, pô. Calma aí. Ó, guys. É pelo day off e pelo último jogo da fase de pontos. Então, vai, vai, vai. Com tudo. Se é pra ganhar! Se é pra ganhar! Se é pra perder! Se é pra perder! Mano, o único jungle que eu posso, que eu, em teoria, baniria, seria Graves, tá ligado? Então eu tiro... E lembra de comunicar, tipo, não espera a partida errada, comunica antes e tudo isso, tipo... Objetivo, Drake, Herald, nível 1, e eles vão jogo. Bora, guys! Tô na torre. Tá aí. Mano, quase desmaia ali, mano. Os caras começaram a dar GG. Tá bem nessa porra, os caras vão dar GG, viado. Você falou calma. Eu falei calma ainda, tá vendo? Viado, os caras levou até 4 lá fora. Viado, minha mão ficou gelada. Ele tá fazendo tudo, cara. Foi bom, foi bom. Foi bom. E o papo foi bom. Mas pra você, porque eu fiquei bebendo. Você perdeu aqui, foda-se. Não vai te curar só a sua flecha. Eu já tava querendo aqui, né? Não, para, se deixa eu ligar. Quase rodou também, ó, F aí. Nossa, velho. Eu perdi uma lei de tá pra pegar aquela aqui. Pô, bateu o sueto, velho. Todo mundo vai ganhar. Acho que o Leleco, porque... Ele solou, vezes. Na hora que ele solou, eu falei, GG. Você virou o Muja do avesso, viado. Na hora que você solou, eu falei, GG. Pô, nível 5, solou o cara. O Leleco de saias é o quê, viado? O cramunhão, viado? Que isso? Leleco, o diabo atropelou o cara. Eu falei que eu tinha treinado, sabe? Eu alimentei ele. Acabou, já foi. Aqui, ó. Você a Red Kings garante a vitória do Fight League. Você tá sempre mais cedo do final. Essa hora aí o Telas ficou branco. Viado, o Telas ficou branco. Fiquei pálido, viado. O Telas apareceu. O Telas, tem dá bem nessa porra, dá bem nessa porra, viado. Os caras vão dar xixi. Deu lá na site. Bota um monte de né? Na minha cabeça era isso. Só que a gente. O Telas pediu pra ver, sabe? Vocês jogaram certinho, vocês jogaram pra matar ele. Não, era fria, era fria. Que o Rio. Tem que ser algo que você tem. A gente vai dar uma olhada na live. Como é que ficaram esses status?
Como é que foi pra você a experiência dessa partida aí? Esse jogo ali eu tava tranquilo, os cara tava desesperado quando a gente quase tomou o jogo lá. Porra, vai ter premiação pros meninos jogar bem? Vai fazer a graça dos meninos hoje? Eu não, cada um paga o seu aí. Quero saber quem vai pagar o meu. Valeu, rapaziada. Depois, é que a rapaziada que tá acompanhando desde o começo tá ligado, que a gente começou o Academy lá todo chumbado e aí conseguimos voltar e aí terminar em segundo ainda. Então montamos feliz pra caramba e agora focar pros playoffs e tudo nosso. Então bora. Olha isso! Mano, eu acabei de acordar. Meu Deus, não, fecha aqui. Cadê a foto? Meu Deus. Cadê? Segundo lugar do Academy, segundo lugar do CBLOL. Ninguém segura. É, segundo é na fase de classificação. Final, filho, a gente vai pra final e é campeão. Sempre. Já é. Mano, Morteus, até o playoff agora. Até lá, até as semis.